Eu vou convidar agora para fazer parte da mesa, na qualidade de debatedores, o Marcos Bafuto, que é superintendente de serviços públicos da Anatel, e os consultores Renato Guerreiro, da Guerreiro Teleconsult, e Ricardo Distler, da Century. Bom, pela programação, a gente teria até as 15h30, mas imagino que o tempo é muito curto e, se houver disposição, a gente pode ir, acho que tem problema nenhum, até avançar um pouco até as 16h, tá? É, bom, para começar aqui, sei que a plateia já deve ter as suas perguntas, a mesa também. É, vai ser uma coisa bem sem dinâmica, as pessoas podem intervir, a mesa perguntar para a mesa, a plateia perguntar para a mesa e vice-versa. Eu queria só fazer uma colocação e uma pergunta mais geral. A gente viu na apresentação dos consultores, quer dizer, toda uma preocupação com a necessidade de ter um modelo de médio prazo, para onde se caminha. E quando você ouve a exposição das entidades, da maioria delas, o foco delas é no presente imediato, no dia seguinte, do modelo, do regulamento que está sendo definido, etc. Eu sinto que, ao longo do tempo, eu acho que isso tem também dificultado se avançar, não só isso, mas isso eu acho que é uma dificuldade, uma dicotomia que o setor enfrenta, que precisaria buscar um canal de superar essa dicotomia, que é a contradição entre a demanda presente e a demanda futura. E o que eu tenho sentido é que, em função da demanda presente, a demanda futura tem sido cada vez mais só falada e menos pensada. Enfim, essa é uma visão pessoal minha e que me deixa um pouco angustiada. Agora, em função, a minha pergunta é sobre as demandas presentes, já que é o que angustia aí as operadoras. Eu queria perguntar em relação à renovação dos contratos de concessão, então vai para as fixas e mesmo é uma coisa voltada mais para as fixas, se vocês acham que há tempo hábil para a definição das regras, né, a Anatel anuncia aí a publicação de vários regulamentos, mas já sinaliza que um deles, pelo menos, que é o plano de metas de competição, que poderia ser adiado. Eu queria saber que, na visão de vocês, se há tempo hábil para esses regulamentos serem definidos e os novos contratos poderem ser assinados, e se também, em relação às metas de universalização dos novos contratos, se já há uma, enfim, uma assimilação por parte das operadoras em relação ao que está estabelecido. Eu pediria que o primeiro Paulette, depois eu acho que o Cusa tem coisas a falar sobre as metas de competição e depois quem mais quiser palpitar na mesa. Tá bom. Bom, em relação, eu quero fazer duas coisas, depois um comentário. Aliás, vou fazer uma brincadeira, mas eu estava prestando atenção na sequência dos comentários e é mais ou menos aproximado o que acontece com a realidade, quer dizer. As operadoras fixas, as concessionárias, partem na frente, não sabem o que vem depois, fazem todo o investimento na frente. Depois, foi o que aconteceu aqui na apresentação, quer dizer, outros vêm e se beneficiam do que já aconteceu. Alguns cumprem as regras e outros não cumprem, e nem sempre o regulador atua de uma forma correta. E eu, como representante das fixas, talvez por defeito de origem, quer dizer, com medo de um regulador, do órgão regulador, cumpri as regras e, quando acabou o tempo, eu interrompi a apresentação, quer dizer, digamos, é mais ou menos uma amostra de como é que funciona, isso não foi nem por acaso. Bom, agora, voltando à pergunta, sou novamente, então, o evento se repete, né? Mas eu acredito que sempre há tempo hábil, quer dizer, eu acho que a gente já devia estar num estágio de conhecimento, de informação, de negociação já mais adiantado do que o estágio que a gente está em todos os itens, quer dizer, para a prorrogação dos contratos de concessão, dado que a renovação me parece que não é mais
já está entendido finalmente que isso é uma prorrogação e não uma renovação. Então, para essa prorrogação, quer dizer, eu acredito que a gente já poderia estar num estágio mais adiantado, mas a gente está no estágio que está, quer dizer, a gente sabe que a Anatel sofreu problemas externos que fizeram com que ela, problemas de falta de orçamento, problemas de uma série, que não vou repetir, mas a instabilidade de estruturais, e eu acredito que haverá tempo, sim, de se fazer alguma coisa razoável, quer dizer. Agora, temos preocupação, sim, porque é uma coisa importante, nós vamos tratar de alguma coisa que terá uma validade de mais 20 anos, quer dizer, então, necessariamente, é uma coisa pensada, e como vocês perceberam pelo exemplo prático aqui e pelo que tem acontecido até agora, as operadoras e as concessionárias cumprem aquilo que acordam. Então, gostariam de ter a condição de discutir bastante até o evento da assinatura. Justamente. Primeiro, eu acho que gostaria de falar sobre fazer um comentário sobre o que Leila falou de quando se está olhando o modelo, os consultores estavam falando do futuro e nós focamos agora no presente. E acho que se precisa fazer as duas, porque para definir como melhor chegar lá, acho que temos que olhar também nossa experiência dos últimos 7 anos ou mais e identificar o que se precisa fazer nos próximos 6 meses, 2 anos, esse tipo de coisa. Então, eu acho que não é uma ou a outra. Eu acho que precisa fazer as duas. E como nós tivemos uma prévia da apresentação de Accenture e de Guerrero, eu achei que a Telcomp definiu que queremos focar um pouco mais em o presente, para que se precisa para o futuro. Agora, sobre a questão dos novos contratos, eu acho que até agora eu ouvi a Anatel, o presidente Anatel, falar que os anexos e os diferentes aspectos que precisam ser feitos para el fin de este año, para esos contratos de 20 años, serán cumplidos. Y yo hasta ahora yo tengo fe que eso será feito. Yo creo que cosas importantes como las herramientas de competición, cosas de ese tipo, especialmente porque existe tal distorsión en el mercado y un regulador es para eliminar esas distorsiones o tratar de eliminarlas, yo creo que es esencial que ese PGMC sea feito. Eu acho que daria uma indicação ao mercado, mas principalmente à sociedade, que vai haver um foco, um novo estilo de trabalho em Anatel, onde não só identifica as ferramentas e processos que precisam ser modificados, mas vai ter um cronograma. Vai ter um cronograma e também espero que também formalizem o estabelecimento de sistemas para melhorar o relacionamento entre as novas entrantes e as incumbents. Então, acho que seria um bom mensagem para o mercado e acho que ajudaria a que todos comecem a falar melhor e calmar um pouco as preocupações em a sociedade em geral. Bafuto, parece que quer se pronunciar ali. Bem, antes de mais nada, eu acho que eu posso expor minhas ideias aqui com total liberdade, uma vez que eu não ouvi a maioria das coisas que as pessoas falaram, né? Infelizmente, eu tive que vir hoje de manhã, só pude chegar aqui na metade da sessão. Mas, com relação aos contratos de concessão, eu gostaria de tranquilizar os senhores, dizer que a equipe da Anatel está trabalhando com garra, está trabalhando com total determinação, e nós vamos cumprir essa nossa meta de termos os contratos prontos ao final do ano. Eu posso citar, Bafuto, mas você está falando vamos. Vou citar alguns dados concretos. Por exemplo, a nossa a conversão de pulso para minuto. A nossa consultora já, inclusive, realizou as primeiras coletas de dados em campo. Nós já tivemos em consulta interna na Anatel, a consulta interna é um dos elementos para se na aprovação de um regulamento. Primeiro você tem que submeter a consulta interna,
depois você compila essa consulta interna, passa para o conselho, passa para a consulta pública e aí finalmente se aprova o regulamento. Nós já tivemos em consulta interna, já esteve em consulta interna na agência as novas regras da resolução 85, o novo regulamento do STFC já esteve em consulta interna. Está em consulta interna o modelo de produtividade simplificada, entrou em consulta interna no começo dessa semana. Também entrou em consulta interna a versão definitiva do que será nosso WISE. Nós tivemos a declaração já da vencedora, devemos estar assinando o contrato nos próximos dias, da consultoria que vai nos auxiliar a fazer o custo ponderado médio de capital, o WOC. Claro, em um ou outra questão, nós estamos tendo alguns problemas de cunho administrativo. Posso mencionar aqui o caso do IST, que nós ainda não contratamos a consultoria, mas temos um plano B em andamento, estamos em estreita colaboração com o IBGE. O IBGE, para aqueles que não sabem, calculam os índices das contas nacionais e aplica o conceito de índice composto a partir de outros índices de maneira muito intensiva para fins de cálculo das contas nacionais. Além disso, nós temos toda uma série de trabalhos, como até já foi falado, nós temos uma lista de prioridade, nós vemos aquilo que é mais importante, para que nós tenhamos os contratos, sim, assinados com todas as regras, para dar ao setor toda a tranquilidade dentro do quadro legal, que é o quadro desse ano, até o final do ano nós temos esses contratos. Então, quando eu falo isso, eu não estou falando simplesmente, não é retórica. Eu dei aqui um cenário bastante rápido da posição atual, do que está se fazendo praticamente em cada uma dessas ações. Nós temos reuniões semanais com o Conselho Diretor, toda semana a evolução dos assuntos é apresentada para o Conselho Diretor, e de maneira que vocês podem se tranquilizar que nós teremos todas as regras necessárias. Talvez uma ou outra regra a gente tenha que fazer no começo do próximo ano, ou extrapole aquilo que não é essencial para a assinatura do contrato, pode extrapolar um pouco e ter algum pequeno atraso. Mas, evidentemente, que tudo aquilo necessário para que o setor, com toda a tranquilidade, com toda a transparência, possa vir assinar os contratos, isso vai estar pronto até o final do ano. Muito obrigada, Barfuto, pelos seus esclarecimentos. Por favor, o Hélio Bamp. Com relação às necessidades atuais, à demanda atual, que foi a pergunta da Lia, gostaria de fazer a consideração de duas ordens. A primeira é em relação à questão da qualidade. Até recentemente, nós estávamos preocupados com a questão da oferta. Agora, nós percebemos que o mercado está exigindo mais qualidade e os próprios indicadores da Anatel se percebe que o consumidor ele tem uma opinião divergente em relação àquilo. Eu tive que subtrair uma transparência, devido ao pouco tempo, que era bastante elucidativa, relativa à PROCON. Se nós pegarmos o PROCON de Curitiba, vemos que em 2001, a demanda de atendimentos do setor de telefonia fixa mais celular foi de 12% em relação ao total do que foi feito de atendimento naquele ano. Em 2002, baixou para 11%, 2003 para 9%, 2004 aumentou para 10% e de 1º de janeiro deste ano a 30 de abril, nós temos em 17% as demandas do PROCON Curitiba, que isso é mais ou menos uma temperatura estatística e não deve ser muito diferente dos demais grandes cidades. Temos também essa estatística tabulada. Verifica-se que realmente esse incremento, essa demanda, essa reclamação pela qualidade, ela está preocupando muito. Então, aí vai a questão que nós colocamos no aspecto da plataforma CART, né? A questão contratual e a questão da remuneração. Colocar binômio qualidade, preço, e não somente preço nivelado por baixo. A segunda ordem é a questão regulatória,
que nós vemos que a convergência é célere, temos questões muito importantes a serem decididas e, como o próprio Bafuto falou há pouco, né, existe todo um percurso de consulta pública, colocação, apreciação, aprovação, homologação e chegar no ponto da fiscalização. Então, só eu vejo que, em termos de demanda atual, são esses dois aspectos. Bom, alguém da mesa quer fazer alguma pergunta agora, os consultores, alguém da plateia quer se manifestar? Por favor, ali, o senhor Genesini, e depois aqui o Félix. Eu queria reforçar um pouco na direção que a Guia começou a falar, que a gente tem uma, apesar de a ideia aqui seria discutir o futuro, nós temos uma certa tendência de ficar nos próximos 6 meses no contrato de concessão e obviamente tem uma boa razão para isso, porque preocupa todo mundo, é o resultado dos próximos meses e a gente precisa sobreviver. Mas eu queria ver se a gente conseguia levar de volta a discussão para o futuro. E aí eu vejo que, vamos dizer, o futuro só pode ser bom ou melhor se a gente enxergar quais são os novos ciclos de crescimento e como é que eles podem chegar mais rápido. Quer dizer, pela apresentação, muito boa, aliás, da Accenture do Guerreiro, mostra que, vamos dizer, se a gente continuar como a gente está, a gente vai ter menos receita no setor nos próximos anos. Quer dizer, se hoje a gente já está brigando por uma situação que é difícil, quer dizer, a gente vai brigar ainda mais por menos, quer dizer, não vai ter para todo mundo. Então, eu vejo que os próximos ciclos de crescimento, eles só podem vir de duas maneiras, ou com serviços que as classes que podem pagar estejam dispostas a pagar, que a gente fale quais são esses próximos serviços e façamos os business case para poder gerar esse serviço com novas estruturas ou que seja. E como que nós fazemos para que as classes que não podem pagar sejam incluídas digitalmente? E tem uma maneira da gente fazer isso, faça uma proposição mais concreta. Quer dizer, não tem milagre, no fundo é isso, vamos dizer, quem pode pagar, o que é que a gente pode oferecer, e para quem não pode pagar, qual é a proposta, para esses que não podem pagar estão incluídos. Então, eu queria que, vamos dizer, se a gente pudesse tentar fazer algumas sugestões de quais são esses próximos ciclos de crescimento que a gente deveria, vamos dizer, tentar brigar para que eles viessem antes. Para quem quiser falar. Deixa-me só começar essa discussão, porque acho que é uma boa pergunta. Eu acho que só porque as receitas individuais vão possivelmente ser reduzidas por serviço, na ligação de voz, etc., não quer dizer que os margens de lucros necessariamente vão a baixar. Muito depende como os elementos de custos se reduzem, como a nova tecnologia barateia os custos que hoje são bastante altos, especialmente banda larga, como trazer, sabe, 1 mega, 2 megas, etc., a um preço bastante razoável e bastante a um grupo mais grande da população. Eu achei que a apresentação do grupo sobre PLC ou PCL, eu acho que foi interessante, eu acho que você fala de Wi-Fi, WiMAX, esse tipo de diferentes tecnologias. Então, eu acho que não é necessariamente hoje o custo de triple play, custo de quatro play é bastante alto. Sem dúvida, se se traz esses custos, esses preços a Brasil hoje, vai ser parte da classe A, nem sequer toda a parte A. A ideia, eu acho, tem que ser como assegurar mercado que vai tratar de fazer trazer esses serviços a nível mais barato, mas ainda tem que ser mercado que vai ganhar dinheiro e vai poder crescer. E, ao mesmo tempo, como o governo faz os incentivos adequados, como redução de impostos, etc., para assegurar
que fomente el avance de esas tecnologías, de esos servicios, para mejorar la economía. Y mejora la economía, trae más dinero para el país, etc. Entonces, yo creo que se tiene que ver de una manera completa y ver el futuro. Favor, Ricardo. Duas colocações, talvez a primeira é... Tá funcionando? A primeira eu acho que não resolve o problema de inclusão no aspecto mais amplo, mas acho que é importante colocar na parte de acessos banda larga, por exemplo, nós somos absolutamente subpenetrados. É uma penetração aqui no Brasil muito abaixo do que seria de se esperar. Então, não estamos dizendo em universalizar banda larga, mas em atingir uma penetração que seja razoável com o perfil socioeconômico que a gente tem aqui. E, provavelmente, dentro de alguns projetos que nós temos feito, a solução passa por modelos mais flexíveis de tarifação desses acessos, por exemplo. Até com base em experiências em alguns países da Europa, a cobrança de uma taxa fixa mensal acaba elevando muito a barreira. Então, por exemplo, talvez um bom caminho a ser explorado seria você começar a tarifar pelo uso e até chegar em soluções pré-pagas, do tipo pré-pago de acesso individual à DSL. Então, acho que isso é um caminho que tem que ser explorado no nosso segmento, no nosso setor, que não resolve a questão que foi levantada. E aí, só para dar um exemplo, foi mencionado aí o projeto de barreirinhas de PLC. Na nossa apresentação tinha, mas o Guerreiro, que também, assim como o Paulette, fez questão de cumprir o tempo, então passou rápido para essa fase final, mas tem algumas iniciativas governamentais isoladas, muito parecidas, são interessantes. Tem uma cidade no interior de São Paulo, Sud Menuti, que está 100% conectada por tecnologia sem fio, e foi uma iniciativa da prefeitura. A cidade tem 3 mil habitantes, alguma coisa assim. E é muito fácil. Se colocou um Wi-Fi, um IMAX, pegou uma conexão de altíssima velocidade e, em muito pouco tempo, a cidade está toda conectada. Foi considerado pelo ITU como uma das 6 maiores cidades mais conectadas do mundo. Então, talvez, o ponto aqui, o segundo, iniciativas governamentais para esse nosso país, eu acho que são fundamentais. Alguém mais da mesa quer comentar? Paulette, por favor. O que eu queria comentar complementando o que o Ricardo falou, quer dizer, basicamente existe uma série de iniciativas que a gente conhece de sucesso em pequenas localidades, pequenos anos semelhantes a esse que foi apresentado aqui. E talvez a gente tenha aqui... Eu acho que o que a gente precisa entender é que, dado que as coisas são diferentes... O que hoje não é ruim, mas é limitador no atual modelo brasileiro, e ele deu certo até agora, mas está sendo limitador, é o problema da isonomia. Quer dizer, o que uma empresa oferece, pelo menos no caso das concessionárias, para um tipo de cliente, ela tem que oferecer para todos os clientes. Quer dizer, então, o problema é que tende a fazer uma oferta na média, quer dizer, isso... dificulta muito. Quando as necessidades são diferentes, não pode atender diferentemente esses clientes. Quer dizer, então, eu acho que uma das coisas que deve acontecer na frente, a flexibilização da legislação, é que seja possível que as empresas atendam diferente os diferentes, de forma diferente, com preços adequados, com qualidades adequadas, com todas as diferenças que efetivamente tem. E que, quer dizer, eu acho que essa é uma das alternativas possíveis para a gente. Por favor, primeiro o Jatobá, depois o Bafuto, depois o Vandenberg. Bom, eu queria colocar aqui, do ponto de vista de universalização, a experiência do setor elétrico mostra que a universalização é uma questão política, né? O mercado não provê a universalização naturalmente, né? E a grande questão que a gente coloca, não tive oportunidade de expandir isso mais na minha apresentação sobre o PLC, é que quando eu digo que o PLC não é serviço, não é negócio para o setor elétrico, ele é uma infraestrutura que vai se expandir, ele já está se expandindo por uma necessidade interna, né? Existem concessionárias que já têm todos os seus maiores clientes conectados, por uma necessidade simples. Eles precisam, como a energia ficou cara, é preciso medir,
com muito mais precisão, porque a fraude aumentou muito. Né? O que a gente está querendo colocar é o seguinte: nós não podemos perder essa oportunidade, mais uma vez, de desperdiçar a infraestrutura num país que não tem. Né? Quando nós levamos a situação de Barreirinhas, se cada um de nós aqui, o fixo, o celular, o setor elétrico, for montar uma rede para atender o seu serviço, Barreirinha não vai ter nada. Aliás, vai ter energia elétrica, porque essa a gente não pode escapar. Mas, como dizem que é herói que não tem o que correr, nós somos heróis. Então, energia elétrica tem, porque tem universalização e o governo vai gastar 7 bilhões para botar universalização em todas as Barreirinhas da vida. Mas, se nós não pensarmos no modelo de convergência, e aí a tecnologia nos ajuda a compactar todas essas demandas numa rede convergente só, e tem que ser uma rede regulada, porque ela tem que atender todo mundo, né? Não pode ser do primeiro que chegou e depois ele, vamos dizer assim, explorar os outros, tem que ser uma rede regulada. E essa rede tem que existir até que haja demanda econômica para cada um ande com as suas próprias pernas. Então, esse é o modelo que a gente defende, a convergência de serviços na ponta, naqueles locais em que você não tem efetivamente densidade econômica para autossustentação. E o setor elétrico está interessado? Está, porque também custa para ele. É uma forma da gente dividir os custos da própria universalização do setor elétrico. O meu ponto de vista é realmente a gente tem uma série de desafios. Eu acho que, em termos do modelo atual, e eu estou falando de maneira geral, a gente se deu muito bem no sentido, na vertente da dimensão de disponibilidade. Né? Tem telefone sobrando para voz em muitos lugares, oferta, pelo menos a gente vê nos jornais, também no setor móvel, no setor de banda larga. Agora, eu acho que é importante que o setor entenda, que a gente entenda, que o mercado é formado por setores distintos com necessidade de consumo distintas. Eu vejo, por exemplo, no ADSL, a mesma questão, o mesmo aspecto que foi abordado aqui, de se ter um produto único, a preço único, e a alternativa do usuário é dizer sim ou não. Eu acho que nós precisamos começar a trabalhar melhor a questão da diversificação do uso dos serviços do setor de telecomunicações. É claro que chegam-se a problemas como que questões de isonomia, isso já está sendo trabalhado de alguma maneira por algumas empresas do setor. Agora, é importante que se forneçam produtos adequados para necessidades distintas. Não se pode ficar se oferecendo sempre um avião que só tem primeira classe. A gente precisa diversificar, a gente precisa entender melhor as necessidades do mercado. É claro, a nossa participação no sentido de levar o serviço do ponto de vista do governo, colocando as políticas adequadas, a agência implementando essas políticas aonde o mercado não chega, na parte de universalização. Agora, é importante que a vertente diversificação de produtos não seja esquecida. Isso eu acho que levou a uma situação, principalmente na parte de telefonia fixa, onde já se falam em uma série de medidas fora do setor que basicamente tem como origem isso. Eu vejo mais ou menos o mesmo cenário também na banda larga. Na comunicação móvel isso é um pouco melhor. Agora, eu acho que a palavra-chave aí passa por diversificação. Nós temos, sim, uma infraestrutura pungente, agora nós precisamos diversificar para usar isso da melhor maneira possível. Wallenberg, por favor. Eu queria insistir um pouquinho, o Bafuto acabou de falar, e o Paulete também falou, sobre a necessidade de se estabelecer níveis de serviço diferenciados. Na verdade, o nosso desafio o que é? É poder atender uma população de baixa renda com a universalização dos nossos serviços. Só que isso exige uma flexibilização de normas, de regulamentos, etc., que até hoje nós não conseguimos alcançar. Na televisão por assinatura, nós estamos fazendo algumas experiências interessantes, seja com o MMDS, no sentido de levar serviços para a população de baixa renda, seja com a própria televisão a cabo, mas a cada vez que se pretende dar um passo para frente, a gente encontra alguma barreira nova. Por exemplo, nós temos um projeto de fornecer serviço TV a cabo para favelas.
E, na verdade, não conseguimos implementar isso ainda, porque nós somos colocados diante de exigências regulamentares que não cabem no caso de atendimento de uma população de baixa renda. Nós precisamos estar oferecendo as revistas de programação para todos os assinantes. Ora, existem níveis de serviço diferenciados. Então, se uma população de baixa renda não pode pagar pela revista, ela pode, tem que ser atendida sem a revista ou com algum tipo de instrumento mais barato. Esse tipo de flexibilização nós ainda não conseguimos alcançar, e se nós não enfrentarmos isso, a universalização morre nas classes de maior poder aquisitivo. O Ceilão. Eu queria pedir licença à nossa reguladora e aos meus colegas de mesa e a todos vocês para fazer uma observação, assim, de caráter um pouco mais geral. Quando nós construímos, não, quando o Brasil construiu o atual modelo de telecomunicações, o país estava envolvido num processo de reforma, né, e não estava sozinho no mundo nesse processo de reforma. Né. Era um processo muito claro de domar a inflação, né, de privatizar as empresas estatais, que já não tinham mais recursos para investir, de estimular a competição na atividade econômica. Esse era um projeto nacional muito claro e um projeto, né, específico do setor de telecomunicações foi construído nessa moldura, nesse projeto maior. E eu estou fazendo essa observação, não obviamente como abraçado, essa é uma observação pessoal. Eu sinto falta desse mesmo modelo hoje. Eu não sei exatamente qual é o modelo estratégico do nosso país. Não sei exatamente o que a gente quer no nosso país. Então, a partir dessa dificuldade de uma definição mais ampla daquilo que a gente quer, é muito difícil definir qualquer modelo específico. E sinto também que nós, depois daquela grande reforma, daquela grande virada, né, nós também paramos. Nós não fizemos mais nada de muito criativo, nem de muito novo, e aí nós estamos perdendo o compasso, porque há diversos outros países, diversas outras regiões do mundo fazendo essas coisas. Eu dou um exemplo, assim, um exemplo que nós todos provavelmente sentimos, que é a enorme dificuldade que é você fazer negócios no Brasil. Eu e muitos de vocês devemos enfrentar problemas frequentes de explicar aos nossos acionistas lá fora as dificuldades que a gente enfrenta. Ceilão, vamos concluindo aí, que tem 4 perguntas. Tá bom. Eu queria então colocar para vocês essa aqui, é uma preocupação e uma angústia pessoal minha. É isso. Nossa reguladora é certamente uma reguladora... de várias pessoas aqui presentes. Por favor, aqui o microfone, tem uma pergunta, o Félix. Depois tem outra pergunta lá. Aqui e ali. Boa tarde, bom. Félix, Sindicato dos Engenheiros. Eu queria, na verdade, colocar uma pergunta para reflexão de todos nós e também da mesa. Né? Como se falar em novo modelo se nós não terminamos de construir o modelo que já implantamos, ou o modelo atual? Foi dito de manhã pelo Renato Guerreiro que a agência reguladora faz parte do modelo, ela faz parte desse contexto. E ela não pode ser dissociada desse contexto. Mas hoje nós percebemos, a sociedade civil percebe que ela está completamente dissociada desse modelo. Então, nós precisamos fazer um esforço para trazer a Anatel para o modelo novamente. Por que eu falo isso? Porque, veja bem, a telefonia está no número 1 em termos de reclamação do usuário. O procurador federal lá do Rio de Janeiro entrou com uma ação contra a Anatel, contra a União,
para cassação da cassação da, da Telemar, da licença da Telemar no Rio de Janeiro. São ações muito violentas em termos jurídicos. Não são, não são atitudes de brincadeira. Percebe? Então, o que acontece? Nós precisamos refletir e incorporar a Anatel de novo no, no contexto das telecomunicações, para que a gente possa avançar rapidamente. Eu sinto que realmente nós precisamos parar para pensar sobre isso. Não tem nem cabimento a gente falar em novo modelo se nós não terminamos e construir o primeiro. Era só isso. Obrigado. Como ele fez? Alguém quer fazer algum comentário? Bom, então ali, o Antônio Ribeiro. É mais um comentário, no sentido de quando nós estamos falando em telecomunicação, não há como deixar de considerar que, como se trata de tele, há uma rede envolvida no meio. Queiramos inventar o que nós queiramos, sempre haverá uma rede. E, obviamente, a informação que alguns chamam de, nós chamamos de conteúdo. O que está acontecendo nesse no momento, é que com essa palavra que foi insistentemente repetida aqui hoje em relação à convergência, e com esses avanços tecnológicos, na minha percepção, é que a rede de transporte está sendo banalizada por esses avanços tecnológicos que o nosso Luiz Cláudio fez aqui um histórico. Então, em função disso, há essa preocupação no sentido de que o conteúdo estaria mais valorizado do que propriamente o transporte. E isso nos leva a um dilema terrível, que é o de, no futuro, então, estamos aqui com as fixas, que hoje em dia são tipicamente consideradas como transportadoras, diante desse dilema, mas no futuro nós não valemos nada, porque que vai valer o conteúdo. E se nós formos um pouquinho a fundo nessa observação, nós vamos ver que esses modelos que foram referidos aqui hoje, do que está acontecendo aí em lei de comunicação de massa, etc., no modelo inglês, lá está claramente indicado a Comissão Europeia de que esse futuro dos 10, 15 anos está voltado, não é exatamente no transporte, mas sim no conteúdo, porque é a informação que vale essas ideias todas que nós estamos aí. Então, aqui na mesa temos a BTA, temos o que é conteúdo, e temos isso. Então, na minha avaliação, a grande pergunta é, partindo-se do princípio, a questão de que, na verdade, a informação fica, é quem será o transportador da informação no futuro, já que se ela não vale nada com essa convergência, transportar informação não vai dar, então onde é que está o negócio? Esse, para mim, é o grande dilema, é o grande paradoxo, e ela está por trás de toda essa discussão que nós estamos tratando. Esse é um comentário, agora vai a pergunta para o meu amigo Luiz Cláudio aí, que ele não falou, ninguém perguntou nada para ele. Eu, como sou prestador de celular, e você falou que, literalmente, agora no futuro, o celular estará dentro da célula, né? Foi você que falou aí, né? Então, a pergunta é, o dia que o Estado mudar o modelo, como nós estamos fazendo aqui, e a Anatel mudar os regulamentos, a pergunta é se nós vamos precisar ir num cirurgião plástico para mudar alguma coisa, mudar o chip, isso. Luiz Cláudio. Tony, isso é uma festa. Eu diria o seguinte, a questão do modelo de negócio que você destacou, onde é que está o dinheiro, depois a gente entra na questão da célula. O que eu tenho observado e lido e notado com o nosso movimento, com os vários reguladores e várias organizações no mundo inteiro, é algo parecido com o que foi sugerido e que endereço que você propôs, que era a infraestrutura ser algo segregado da prestação de serviço. Porque hoje o mercado de telecomunicações, todos os setores de telecomunicações, parte da premissa de que tem um serviço e uma infraestrutura para aquele serviço. Começou assim lá atrás, né? Tanto na rede fixa quanto nas celulares, né? Foi só em 1960 que o espectro radioelétrico saiu da área da aplicação militar para a área civil. E lá também, no espectro radioelétrico, se dedicava a uma porção do espectro, a um canal para um determinado serviço. A gente ainda está seguindo esse modelo, que é um modelo que não é em nada aderente com o que está colocando, porque, como o Jatobá colocou, o mercado não vai resolver
as questões dessas deficiências em áreas onde a infraestrutura não está. Então, o que está se desenhando, eu acho que dentro da comunidade europeia, o que eu observei no serviço de comunicações eletrônicas lá na Europa, era dissociar a infraestrutura, e a infraestrutura, nesse caso, quanto mais monolítica, quanto mais única, quanto mais condensada e elástica para a prestação de serviços for, melhor. Então, quer dizer, hoje não se fala mais de discurso mais longa distância nesse conceito de NGN. Portanto, se for uma infraestrutura que use, que tem hoje de recursos, de rede elétrica, fibra, etc., comutação, torre, para se construir algo que seja monolítico e aberto de forma regulada, como o Jatobá comentou, para que quaisquer prestador de serviço, em qualquer segmento, possa usá-la, acho que esse é o caminho para a gente ter algo que seja técnica e economicamente sustentável. É o que a Europa está fazendo. Se a gente vai conseguir chegar nesse modelo ou não, eu não sei. Mas eu acho que, pelas nossas avaliações, essa é a única forma de se construir algo que endereça o que você colocou. Onde está o dinheiro? Quem é que fica com o usuário? Você tem que tirar a infraestrutura como peso das operações para que você se foque na prestação de serviço. Agora, a questão da célula é outra verdade. Quer dizer, o que eu coloquei com relação às evoluções tecnológicas, aí a intenção era só dar uma conotação técnica nessa questão, mas tem um impacto econômico muito forte em cada uma daquelas transformações. Né? Quer dizer, a indústria, o mercado, de maneira geral, para cada um daqueles saltos, como você fala, de mudar de válvula para transistor, que foi o que aconteceu lá atrás, em 1950, isso tem um impacto muito grande na indústria como um todo, que é o que viabilizou a monitorização de serviços e produtos hoje, que é o nosso celularzinho. Essa, a brincadeira que você fez com relação ao celular dentro da célula é uma realidade. Não é questão futura, já está sendo feito. Aplicações, e eu estou falando exemplos na área de tecnologia, de telecomunicações, mas tem diversos outros campos que a nanotecnologia está fazendo papéis preponderantes. Está se falando, como você falou o exemplo aí de fazer uma cirurgia, eu já vi apresentações de nanotecnologia que o pessoal falando de instalar, ao invés de você inalar um remédio, você vai inalar micro-robôs que vão lá dentro do seu corpo fazer a cirurgia que você falou, né? Com muito menos dano, com muito menos, muito menos efeitos desagradáveis, colaterais para a pessoa. A regulamentação toma um laxante, isso. Quando mudar a regulamentação, ele está sugerindo tomar um laxante. Mas o Paulete tem razão, o Paulete está certíssimo. A gente tem que ter ferramentas regulamentares que sejam aderentes a esses desafios. Os desafios estão postos. A regulamentação atual não está minimamente condizente com as preocupações atuais. E não está, obviamente, nada alinhada com o que a gente vai enxergar no futuro muito próximo. Essa que é a tônica que a indústria gostaria de apresentar, como sendo as perspectivas de evolução. O Annenberg quer fazer um comentário, e só para avisar vocês que nós temos mais 4 inscritos com perguntas. Eu queria comentar que o transporte de conteúdo e o próprio conteúdo são atividades absolutamente complementares. Não se pode enxergar o transporte de conteúdo como uma atividade de segunda classe ou com uma rentabilidade menor, etc. A gente tem agora um exemplo muito importante, especialmente em alguns países europeus, onde na televisão aberta se dá hoje a concessão da frequência independentemente da geração do conteúdo. Então, o operador que tem uma concessão de um canal de televisão, ele é obrigado a disponibilizar aquele recurso, aquela infraestrutura, para N produtores de conteúdo. Essa é a grande revolução que se coloca, onde um precisa necessariamente do outro. Eu acho que nós ainda estamos longe de estar discutindo esse aspecto, que me parece fundamental para um novo modelo. Eu queria até registrar aqui uma ausência muito importante, que é a ausência de uma Aberte, por exemplo. A ausência dos operadores de televisão aberta. Alguns dias atrás, eu estive num painel lá em São Paulo, onde havia vários representantes da televisão aberta, e eles literalmente se pronunciaram para dizer: essa história de convergência é ficção científica. A história de ficção de convergência é para daqui a 10, 15 anos. Se a gente partir desse princípio, nós vamos estar realmente sem uma visão de futuro.
é absolutamente indispensável que a Televisão Aberta esteja sentada aqui nessa mesa, nesse auditório, para a gente poder ampliar a discussão. Bom, por favor, agora, doutor Werner Dittmann. Eu queria aproveitar, não perder essa oportunidade e falar em nome do Centro das Indústrias do Estado de São Paulo, que temos lá uma preocupação muito grande com o que nós chamamos de inclusão digital empresarial. Esse tema passou muito tangenciando aqui essa mesa. Se nós estamos falando em aperfeiçoamento do modelo, em universalização, inclusão digital, está-se sempre pensando no indivíduo classe E, no favelado, aquela pessoa simples, o que nós não temos nada contra, que tem que ser atendido. Mas nós temos uma grande preocupação com as pequenas e médias empresas situadas, no nosso caso, no interior do Estado, mas extensivo a todo o Brasil, com as empresas situadas no interior, que não têm acesso à banda larga. E interior é definido como um pouquinho fora do centro das áreas metropolitanas das grandes metrópoles. Já o Distrito Industrial de São Bernardo, por exemplo, que fica perto de uma metrópole, não tem banda larga disponível. As pequenas e médias empresas são geradoras de riqueza, geradoras de emprego, evitam a migração para os grandes centros, e utopicamente nós podíamos pensar, se tudo funcionasse bem, nós poderíamos até um dia reverter esse movimento migratório, mas elas não estão incluídas, nesse caso, no pensamento aqui. Existe uma demanda reprimida e gritante por banda larga empresarial no interior. Existe tecnologia abundante, não há problema nenhum tecnologicamente em atender. O problema é sempre aquele: quanto custa e quem paga. Uma grande operadora com a qual nós falamos um dia desses diz assim: bom, investimento aqui por enquanto é quase palavrão, porque nós temos a incumbência de trazer retorno aos nossos acionistas dos investimentos já realizados. Investimentos que não tragam retorno, que não tenham economia de escala, nós temos a solução tecnológica, mas não vamos fazer em curto prazo. Falta o terceiro elemento, que é o governo, em última análise, seja na forma de elemento regulador, seja na forma até de algum subsídio, seja subsídio que se entender, até dinheiro nós temos, 4 bilhões estacionados lá, mas que não estão previstos para essa finalidade. E todos concordam que isso tem que ser atendido, só que ninguém encontrou bem a solução. Então, na verdade, eu não estou fazendo uma pergunta, mas um statement, mas já que o Luiz Cruz apontou o dedo, então ele, por obséquio, se pronuncie sobre isso. Mas aqui vai um pleito, mas que no reestudo do aperfeiçoamento do modelo se pense em como resolver esse problema da inclusão digital empresarial ou banda larga rural, podemos dar qualquer nome. Era isso. Bom, comentário do Cusa, lembrando que são 4 horas, nós ainda temos 5 inscritos. Eu gostaria que todos tivessem a oportunidade de levantar suas questões, já que se inscreveram. Então, acho importante pedir que todo mundo seja conciso para que todos possam se pronunciar. Eu acho que esse tema sim se está considerando para o setor, e eu acho por Anatel. Eu acho que aqui se falou dessa questão de flexibilidade das regulamentações. Isso é algo que acho que todos possivelmente estamos de acordo, que se precisa considerar por Anatel, porque existem não só PMEs, mas muitas áreas rurais que hoje são mercados de agricultura, que têm dinheiro, mas não têm esse tipo de serviço. E eu acho que se tem que encontrar as fórmulas para ajudar a essa criatividade de uma operadora para poder trazer isso. E uma das ferramentas que se ha usado em outros países, e eu acho que aqui o Brasil está muito maduro para isso, é a questão de revenda.
revenda em que um empreiteiro, uma operadora, um empreiteiro, pode comprar em atacado, conhece uma área rural, ou conhece a zona leste, ou algo desse tipo, e ele conhece como chegar a esse mercado. E precisa da flexibilidade para poder vender a diferentes preços, diferentes qualidades e esse tipo de coisa. Eu acho que o setor está maduro para isso. Eu acho que não precisa uma mudança em el modelo. Eu acho que a Anatel tem esse poder, essa autoridade, tem essa e mais capacidade para poder fazer isso. E é algo que eu acho que o Brasil precisa. Não, eu concordo com o Cusa aqui. Eu acho que, como sempre. Só que o que eu queria colocar é o seguinte, é que no caso que ele falou, eu acho o seguinte, acho que é uma oportunidade excelente para as empresas autorizatárias para atender esse mercado que está disponível. E que as concessionárias não sei por que não querem atendê-lo, quer dizer. Então, revenda, como é que vai fazer? Revenda de uma coisa que não tem um investimento ainda, porque ele está me dizendo é o seguinte. Não está sendo atendido lá, porque obviamente, porque a concessionária lá não chegou por algum motivo. E o motivo é que certamente, provavelmente, não está atendido pelas regras que hoje definem onde é que deve estar sendo feito o atendimento. Quer dizer, bom, e no caso específico, o raciocínio da concessionária é o raciocínio da autorizatária, porque ela vai fazer uma análise da viabilidade econômica, e aí ela raciocina igualzinho a uma autorizatária raciocina. Diz, olha, se não é viável, não vou atender. Eu já tenho que fazer um atendimento deficitário para atender as localidades e ou clientes aonde eu sou concessionária. Já perco o dinheiro. Então, não vou também aí como autorizatária, no caso da banda larga. Mas eu acho que este é um exemplo de que existe um mercado muito grande e disponível para as empresas que queiram investir e fazer, atender. Só que a forma eventual do governo entrar pode ser a mesma que ele vem fazendo, quer dizer, é fazer com que as empresas que já atendem uma parte substancial da sociedade tenham mais uma vez a obrigação de atender a outra parte, num outro serviço. Quer dizer, então, é uma questão da gente analisar para ver se, no caso da Europa, por exemplo, e que foi brilhantemente apresentado hoje, quer dizer, eles concluíram lá que, por enquanto, a universalização lá é de voz, e banda larga ainda não é questão de se fazer como universalização. Mas é compreensível, porque lá é um país rico. Agora, aqui, como é um país pobre, talvez se faça o contrário, quer dizer, a gente faça universalização de banda larga também, de TV digital e uma série de coisas. Olha, você, o Bafuto e a pergunta do Diego. Você bastante... eu acho que quero o senhor protestar tem... contra o órgão regulador aí, que não está dando chance aqui para o pessoal da plateia. Não, então fila do retiro gar... Não, por favor. Termino. Mas só para dizer que é um aspecto importante. Hoje, nossas metas de universalização estão focadas no atendimento dos excluídos do setor. Agora, sem dúvida nenhuma, acho que tem espaço para as empresas sentarem com a Anatel, proporem planos alternativos com acesso flat à internet, como já ouvi alguma conversa esses dias, um bloco de horas de acesso. Não dá para ter internet banda larga ainda, porque a infraestrutura é muito cara ainda. Vamos começar com a internet discada, mas vamos buscar solução para atender esse setor, que é um setor produtivo, que tem capacidade de pagamento. Agora, nós estamos abertos para discutir com as empresas maneiras alternativas a gente fazer esse atendimento. Perdão aí, eu gostaria só desse pequeno comentário. Por favor, Lugero. Ela queria caçar o microfone aqui, pô. Não entendi. Mas o presidente, o doutor Luiz Garcia, pediu a palavra. Vou passar o microfone. Não, só que nós já estamos com o tempo estourado. Eu queria perguntar ao plenário se eles não estão cansados, se podemos continuar, ou se eles querem... só uma questão de ordem. Lugero, tá.
Não, eu vou pedir até licença e desculpas até pela colocação, mas eu tenho visto muito pouco comentário sobre o aperfeiçoamento do modelo. Na verdade, não sei se foi criada uma grande expectativa aí sobre debate, discussão do aperfeiçoamento do modelo, mas as contribuições que foram feitas, como já foi comentado aqui, está visando um pouco o curto prazo, aí, os próximos 6 meses. De repente vem a Bini bagunçar tudo com a nanotecnologia. Né? Então, eu queria fazer um questionamento ao objetivo, ao Ricardo e ao Guerreiro, sobre o trabalho que está sendo feito. Eu sei que nós temos ainda, pelo que eu entendi, 1 mês e meio, né, para a conclusão do trabalho. Eu senti muita falta de conteúdo. Eu queria cumprimentá-los pelo trabalho feito até agora, mas está faltando ideias sobre o aperfeiçoamento do modelo. Quer a gente queira, quer a gente não queira, nós hoje vivemos uma realidade. A Anatel está aí, ela existe, o Ministério das Comunicações, as empresas, com seu faturamento do final do mês, sagrado. É uma realidade de negócio que existe hoje, né? E nós temos que tentar enxergar um pouco mais para frente, como foi discutido, né? Tentando ver exemplos em outros países, Oficom, não Oficom e assim por diante. Então, eu queria que vocês, por gentileza, fizessem algum comentário sobre o enriquecimento do trabalho. A minha expectativa é que o grupo de consultoria nos apresente ideias próprias, em cima das quais a gente pode debater mais futuramente. Eu quero também aproveitar para falar sobre, eventualmente até o Bafuto poderia responder as questões que o Amadeu tinha colocado, relativo à parte do móvel. O Amadeu começou a falar sobre o CSP, mas aí teve uma crise de engasgo e desistiu de continuar, porque o representante da Anacom, na sua apresentação, citou que durante o voo foi-lhe oferecido lá o jantar. Ele perguntou quais as opções e a resposta foi sim ou não. Eu queria dizer que no CSP não tem nem essa alternativa de dizer não. Deveria existir essa alternativa de dizer não também, né? É uma falha lógica, filosófica aí. E, então, depois da resposta, eu queria ouvir o Bafuto sobre isso e sobre o que aflige as empresas celulares, sobre o BioEnkip também, se puder dizer alguma coisa. Tá? Obrigado. Bom, por favor. Serei rápido na resposta, aí, porque é uma resposta simples. Realmente não apresentamos conteúdo, não apresentamos as sugestões e soluções, porque estamos numa fase muito inicial do trabalho. Mas estamos avançando no que se refere a levantar as informações a partir de estudos do mercado internacional, do mercado brasileiro, e vamos entrar numa fase muito importante para chegar rapidamente aí, a partir de agora, com um processo de entrevistas amplo aí, envolvendo os principais representantes e influenciadores do setor. O prazo de conclusão está no horizonte de 1 mês e meio, 2, e então temos muito trabalho ainda pela frente. Cara, eu preciso, pronto. Eu vou só fazer um comentário adicional. Na realidade, o quadro é esse que o Ricardo desenhou, e essas colocações que foram feitas aqui pelo Dietmar e a questão do atendimento de áreas rurais e pequenas empresas, é exatamente uma das questões que a discussão do modelo precisa resolver. Quer dizer, como é que se faz, que passo vai se dar com relação à universalização de determinadas aplicações, determinados serviços que estão vindo agora? Parece lógico que uma das questões que vão ser discutidas bastante e provavelmente indicadas como um caminho é uma rediscussão do FUST. Provavelmente não na modelagem que está hoje, porque já se viu que na modelagem que ele está hoje não produziu os efeitos esperados,
mas quem sabe aprender com os outros países como é que estão fazendo, até se foi citado o exemplo na União Europeia hoje, e tem casos de outros países na União Europeia que têm um outro processo diferente de financiamento da universalização. Então, isso faz parte desse aprendizado, desse levantamento de informações que nós vamos fazer, e certamente essas coisas estarão colocadas nesse bojo. Eu só queria fazer um comentário adicional sobre a questão da complementar o modelo atual. É, na realidade, nós achamos que o modelo atual ele tem o seu caminho próprio e ele precisa ser implementado, porque ele já está totalmente desenhado. Se tem erros, se tem problemas, eles precisam ser corrigidos. O que não deve ser um obstáculo para que nós passemos a pensar num novo passo. Nós não podemos ficar esperando que os defeitos que hoje possam existir sejam corrigidos para se pensar numa nova etapa do desenvolvimento desse modelo. Obrigado. Bafuto. Bom, sobre a questão do modelo, eu acho que a gente tem que sistematizar um pouco a discussão das ferramentas que a agência tem para agir sobre o modelo. Nós temos ferramentas de curto prazo, que são os regulamentos, que são tão criticados aqui na mesa, o pessoal não gosta muito de regulamentos, já tem gente até que já saiu. Mas o regulamento serve para ajustes pontuais no modelo, para incorporar melhorias ao usuário, para resolver conflitos entre empresas, problemas mais imediatos. Para problemas de médio prazo, nós temos as políticas setoriais, as políticas governamentais para o setor, onde se coloca mais questões de objetivos estratégicos. Vou citar a interconexão orientada a custo, o foco da universalização mudando um pouco, com a incorporação do princípio de PSTs. Agora, no longo prazo, a gente já tem que pensar muito mais e pensar nos avanços tecnológicos, nos avanços sociais e até nos avanços societários, para a gente começar a discutir mudanças estruturais no setor e até questões como conceito de serviço, questões como conceito de universalização. Ou seja, a gente tem que esquematizar muito bem essa discussão para a gente não se perder um pouco nesse cipoal todo que, quando se fala em setor. Então, acho bastante interessante a gente contextualizar isso. Com relação à provocação do CSP, eu vou devolver com outra provocação. Eu não conheço uma empresa móvel que não esteja abraçada com alguma fixa e tenha algum CSP que ela goste mais do que os outros, né? Então, a questão do CSP foi uma regra que foi colocada, foi algo relativo à migração para um novo modelo que teve benefícios e teve obrigações bem definidas pela agência, aceita. Agora, é claro, a agência tem sempre que estar observando, visando o melhor para a sociedade. Então, a questão do CSP trouxe benefícios de uma parte. As empresas, quando falam assim, CSP, olha, eu estou falando daqueles outros, esse aqui eu não estou falando dele. De maneira que é algo que a agência vem acompanhando. Eu acho que nesses estudos que nós estamos fazendo, é algo que podemos até vir a repensar, desde que hajam elementos concretos que levem a gente nessa direção. Bom, temos três pessoas inscritas, o companheiro aqui, o Birro e o Carlos Rocha. A organização está insistindo comigo para a gente encerrar, porque diz que tem uma programação esportiva, etc. Eu queria saber o que o plenário decide. Você quer fazer a sua pergunta? Então, temos a última pergunta aqui. O Birro abre mão e o Carlinhos. Abre mão. Então, nós vamos encerrar com essa. Então, tá, vai bom? Ser difícil. Não, eu fiquei muito sensibilizado filme de Barreirinhos, porque quando eu cheguei no Brasil, 25 anos atrás, foi um dos primeiros lugares que eu visitei, e mudou, e isso é o reflexo, certamente, de certas inclusões que a gente pode ver, digitais ou não, mas mudou também porque foi o fim do isolamento. Eu me lembro que quando eu cheguei lá,
eu fiquei abismado, porque eu descobri que as pessoas eram pagas, o salário mensal era saco de farinha e saco de feijão. E hoje temos lá, pela vontade de comunidades que não são mais isoladas, acesso à internet e usando o que tem, e que eu acho que é uma das soluções para os problemas do Brasil, é usar o que tem, usar as capacidades ociosas. Tem lá uma antena de satélite que provavelmente tinha capacidade ociosa, foi ligada a uma rede elétrica e, de repente, nós temos uma oferta de inclusão digital que era impensável 10 anos atrás e que vai mudar o país, não somente nesses lugares isolados, mas em comunidades como favelas ou outras, que também são isoladas socialmente, mesmo estando próximos geograficamente de centros urbanos, onde tem a classe A e B. O segundo ponto que me tocou muito nesse exemplo de Barreirinhos é que ele está dentro de uma dinâmica brasileira que a gente tende a esquecer, mas que é uma dinâmica demográfica, mas que tem um grande impacto na nossa indústria de telecomunicação e também de satélite. E, em 1900, tinha mais ou menos 17 milhões de habitantes no Brasil. Em 1970, 90 milhões. 35 anos depois, somos 180 e vamos ter 250 milhões de habitantes daqui a 40 anos. É impossível não imaginar a inclusão dessa população. É impossível não imaginar, não vislumbrar o incremento de, entre aspas, negócios, no bom sentido, que isso pode representar para nossas comunidades de telecomunicação. E eu acho que um dos caminhos é certamente a utilização das capacidades ociosas. Eu fico, como presidente do Sindisat, abismado de ver que nós temos capacidade de satélite ociosa que poderia ser colocada à disposição da sociedade civil com um preço quase que simbólico, usando o dinheiro do FUS, que foi recolhido pelo governo para facilitar a inclusão digitais, e que essa, o que só falta ao país é um pouco de dinheiro para que as energias positivas que tem dessas ONGs, dessas experiências isoladas que pipocam no país, possam florescer. Então, o que nós temos que, como sociedade civil, exigir é que tenha retorno, é que tenha irrigação, é que tenha uso de capacidade ociosa, porque elas estão ali e nós precisamos de usar, vou usar o exemplo do satélite, daqui a 15 anos vai cair. O que não foi usado nesse tempo vai ser desperdiçado. Um país pobre não pode desperdiçar recursos. Portanto, a minha mensagem numa mudança conceitual do modelo, ela é dupla. Que vamos ter 250 milhões de brasileiros daqui a 30 anos e pensar que temos obrigação de usar capacidades ociosas, seja elas de meio físico ou de pessoas decididas a trabalhar para que o país seja melhor daqui a 30 anos.